Opa, aí galera, fazendo esse vídeo aqui rápido aqui para dar duas notícias, uma boa e uma ruim. Então, já começando aí pela ruim para o vídeo ficar mais rápido. Havia prometido de fazer esse vídeo aqui com a tradução e com as regras, né? Só que agora é segunda-feira, 10 horas da noite, terminei de traduzir aí praticamente agora. E upei as imagens aí pro Tabletop, então não consegui aí dar uma recapitulada nas regras para poder fazer um vídeo aí sem nenhum tipo de erro, né? Assim eu sei as regras aí de cabeça, mas eu gosto de dar uma lida ali no manual e não vai dar tempo de fazer isso. Então eu vou estar só fazendo aí essa divulgação da tradução, que é a notícia boa, né? Então eu consegui concluir a tempo. Vou estar postando esse vídeo aí meia-noite de terça-feira. E agradeço aí a galera que votou, como eu havia falado lá no outro vídeo lá, a votação nessa segunda aí foi bem maior, muita gente aí participou. Do primeiro lá foi bem pouca gente, da segunda aí foi, sei lá, 4 vezes mais pessoas aí que votaram. Então é isso aí mesmo, galera. Agradeço aí a galera inscrita no canal, que acompanha os vídeos, e agradeço muito aí a galera que apoia o canal lá no Apoia-se. Então, se alguém sentir aí que deva apoiar em algum momento, tem um Apoia-se aí do canal, tá? Vou continuar fazendo essas traduções aí e posteriormente eu vou postar as 3 sugestões de jogos lá no Facebook do canal, tá? Então, se tiverem interessados aí em saber quais são os 3 jogos que vão entrar para votação antes do pessoal do canal, se inscreve lá no canal do Facebook lá. Por enquanto só tem essa função lá. Depois aí bolar alguma coisa, como sou eu que penso em tudo sozinho. Se vocês tiverem alguma sugestão aí, coloca. Para poder estar fazendo alguma coisa diferente aí no canal, ou até mesmo lá no Facebook lá. Então, tomei sem tempo, minha filha estava passando férias aqui, ela foi embora hoje, por isso que eu fiquei agarrado aí nessa questão dos vídeos. Estava brincando com ela aí o dia todo aí, mas enfim, a tradução tá aí, então aqui só mostrar aí algumas cartinhas aí, tá? Beleza? Então, qualquer coisa aí que vocês verem que tiver diferente aí ou que tiver errado aí no português aí das cartas, vocês me sinalizem aí que eu tento corrigir da melhor maneira possível, tá bom? Então é isso aí, galera. Agradeço aí a toda a galera aí, tá? Valeu aí e bom jogo pra galera aí nessa nova tradução aí. Valeu, falou, uhul!